Olá, amiga, amigo! Aqui falando o Dr. Rômulo Biosa. Seja bem-vindo ao meu canal. Para quem não me conhece, eu sou médico, psiquiatra, psicoterapeuta, coach, homeopata, quanta coisa, mentor, não é? De casais também. Adultos, casais, enfim. E hoje eu vou falar, nesse áudio, sobre um método infalível para você resgatar seu relacionamento. E aí a coisa é séria, hein? Coisa é séria. Relacionamento é tão sério que talvez seja o grande problema do nosso planeta, né? Como você se relaciona com as pessoas, como você se relaciona com seu marido, com sua esposa, com seu parceiro, com sua parceira, e como que isso vai trazer consequências boas ou ruins para sua família, para seus filhos. Ontem nós falamos sobre ansiedade nos relacionamentos. Fui bem leve, bem assim, light. Hoje eu vou ser mais duro um pouco com você, porque é necessário, tá? Porque eu vou te trazer um método. Mas, Rômulo, por que um método? Porque é um método necessário, é uma metodologia necessária na medida em que a sua metodologia não está dando certo. Se você ficou atraído por esse vídeo, pelo título, né? Método infalível, é porque você está com um problema. Então, é um método infalível para você resgatar o seu relacionamento problemático e super ansioso, né? Discussão, briga, crise de separação, separa a casa, a casa separa, os filhos sofrendo, se não tem filho, você e o teu companheiro ou companheira sofrendo desnecessariamente. Bom, então, primeira notícia é essa, é um método, você tem que seguir esse método, senão não vai dar certo. Tá? Ok? Primeiro passo do método, indo bem direto ao ponto. Não vai cair do céu, amiga, amigo, não vai cair do céu. Você vai ter que fazer muito esforço. Você vai ter que fazer muito sacrifício. Um, dois, três, quatro, cinco, 10, 20, 100 mil sacrifícios foram necessários para dar certo. Esse é o primeiro momento de crivo, se você de peneirar, se você quer isso para você. Você vai ter que fazer muito sacrifício. Ele é um método validado. Opa, tá validado o método. Por quê? Porque centenas de casais eu já atendi, já acompanhei e tiveram resultados. Nesse período todo de tempo de como psicoterapeuta de casal, mentor de casal, centenas, sabe que é, tem ideia do que é atender centenas e centenas de casais? É muita coisa, entendeu? Em média, 12 a 20 encontros, sessões, ou de psicoterapia de casal, ou de mentoria, para ajudar essas pessoas a resgatar seus relacionamentos. Então é validado, se você fizer, vai dar certo. Para de querer inventar roda. Para com essa mania de querer fazer meia boca. Ah, eu já fiz isso, mas aquilo, aquele método que ele pediu para eu fazer, método 2, 3, ah, eu não vou fazer não, porque eu estou cansado. Não sei se vale a pena hoje. Estou de mimimi. Não adianta. Se você ficar de mimimi não, e pular a etapa e não fizer, não vai dar certo. Ok? Então, primeiro passo é esse. Se você continuar, você vai dar certo. Principalmente se você cumprir o método, tá bom? Bom, eu tenho um monte de anotação aqui, ó. Um monte. Para deixar bem claro para você, tá? Meu empenho em querer te ajudar, mas você vai ter que fazer a sua parte. Bom, segundo passo é você adotar novas ideias. Tá bom? Tanto é que eu vou te falar agora. Vá lá e pegue papel e caneta, um lápis e anote as novas ideias que eu vou te dar. Espera aí 10 segundos. Isso. Chama a tua mulher para vir assistir com você. Chama o teu marido. Chama o teu namorado. Ou se você está distante dele, compartilha. Ó, quero que você assista aí ao mesmo tempo que eu estou assistindo. Entendeu? Se não tem como compartilhar, tá longe. Se tá quase já se separando, manda uma mensagem, guarda o momento certo. Você vai precisar assistir esse vídeo e talvez outros
com essa pessoa, tá bom? Para entender a situação. Porque uma coisa é você falar, outra coisa é ela assistir, ela se integrar ao que eu tô trazendo para vocês dois, tá? Então, a primeira ideia, já pegou o papel aí, primeira ideia, então, anota aí, ó, não vai cair do céu, vou ter que fazer esforço, é um método que o Rômulo vai me passar para resgatar meu relacionamento, tá bom? Ah, mas o meu relacionamento tem pouco tempo, como é que eu faço? Continua assistindo o vídeo, porque pode ser que teu relacionamento dê problema. Se você não tiver uma comunicação adequada com o teu parceiro, com a tua parceira, nem com você mesmo, tá bom? Fica, porque você vai aprender e vai evitar que o teu relacionamento, que está bom, que ele tenha um problema. Ah, mas eu nem tenho relacionamento, nem tenho namorado, né? Fica, porque vai ser melhor ainda. Você vai ser capaz de escolher a pessoa mais adequada para ficar do seu lado. Fica, você vai ser uma mestre, um mestre em encontrar o melhor relacionamento para você, tá bom? Segundo passo é você adotar a ideia de, anota aí, não existe certo e errado mais na sua vida. Assim, não existe mais na minha vida o certo e errado. Não existe o eu estou certo. Esquece, você não está certo, mas também não está errado. Tá? Existe o quê? Eu falho, eu erro. Eu e meu companheiro, eu e minha mulher, nós falhamos, nós erramos. Tá? Tudo bem? Terceira ideia e pensamento você tem que adotar. Adotar é você pegar e trazer. Isso aqui é meu. É que nem filho adotar. Você adotou, é teu. Acabou. Ninguém tira mais de você. Entendeu? Então, se adotar a ideia, o pensamento de que não existe mais o eu sou certo ou eu estou certo, acabando com isso, o que vai acontecer? Não vai, o outro nunca vai estar errado. Nunca vai ter mais essa discussão de certo e errado. Isso é uma sabedoria milenar. Vamos dizer assim. Tá? Poder de comunicação. Que mais que eu falei? Que você, daqui para frente, você falha, sua esposa e seu marido falham, e ponto. Tá? Próxima ideia. Que tá tudo certo. É assim mesmo que funciona. Não tem, um outro termo. Tá? Segundo, próxima ideia. Teu marido e tua esposa, teu companheiro, tua companheira, nunca serão do jeito que você é. Ó, você vive querendo que a sua esposa, seu marido, seu companheiro sejam do jeito que você é. Eles não vão ser nunca. Nunca serão. Nunca serão. E ponto final. Essa aí, próxima ideia que você tem que adotar. Isso vai acabar com a contradição emocional de ficar esperando que o outro seja do jeito que você supõe que deveria ser. Entendeu? Pare com isso. Admita, adote a ideia, o pensamento de que a pessoa que está com você nunca vai ser como você. Acabou. Acabou essa ilusão, tá? E terceira ideia, aceite as diferenças entre vocês dois, de estilo de vida, de jeito de pensar, de jeito de se vestir, de jeito de comer, de jeito de falar. Aceite a diferença. Simples assim, tá? Essas são as ideias novas que você vai ter que adotar, ok? Bom, próximo passo. Esse resgate, você vai ter que assumir ele como um propósito inabalável na sua vida. Você vai ter que criar metas para atingir, estratégias para atingir esse propósito. Inabalável, tem que ser um propósito inabalável. Vai chover, vai fazer sol, vai fazer cara feia, ele não vai chegar no horário combinado de novo. Ele vai beber ou ela vai beber. Vai ter um exagero, vai ter uma extrapolação, vai ter uma crise de ansiedade, vai ter um momento depressivo. Não importa, é um propósito daqui para frente inabalável, você vai ter que adotar isso. Por quê? Porque você não adotou isso. Você não buscou tornar o seu relacionamento harmônico algo inabalável, um propósito inabalável, o melhor relacionamento de uma forma inabalável, você não assumiu isso. Você foi incompetente emocionalmente falando. Por quê? Porque você está errado? Não. Mas foi.
Bota amor na minha palavra. Não estou criticando você. Preciso te ajudar. Às vezes você tem que escutar coisas que você não quer escutar. Por isso que tá, de repente está distante, né? Eu estou gravando, então não vai sobrar muito para mim. Mas para quando você se desligar, botar um gostei. Mas aí é por sua conta. A minha missão é essa aqui, te ajudar. Então, por que que você não adotou a ideia de que teu relacionamento tem que ser um propósito inabalável? Porque ninguém nunca te ensinou isso. Pelo contrário, a sociedade, seus pais, seus familiares, todo mundo, seus amigos, disseram o que para você, subliminarmente? O mundo disse para você: olha, casou, tá meio que estável, mas não tá garantido. Tá garantido, conquistou, tá garantido. Foi isso que aconteceu. Mas isso é uma grande mentira. Nada é garantido na vida, amiga, amigo, nada, nada. Filho não dá garantia de nada, dinheiro não é garantia de nada. Filho cresce, vai embora. O dinheiro perde dinheiro ou multiplica dinheiro e vai para outro lugar. Opa, cuidado. Então, nada é garantia, tá? Saúde, juventude, né? Você envelhece, a gente envelhece, de repente tem um problema, tem uma doença, tem que tomar um remédio, um conserto. Nada é garantido, nada. A vida não te dá garantia nenhuma. Apenas o amor que você constrói é garantia de um futuro melhor na sua vida. E aqui a gente está falando de amor. Aqui é sobre amor, é sobre comunicar amor, é sobre mudar o seu jeito de pensar e como você comunica amor para a pessoa que você ama, para a pessoa que você está aí junto contigo. É sobre isso, não é sobre quem está certo, quem está errado, não é sobre quem vai para o melhor lugar, quem está melhor vestido. Não, quem fala melhor? Não, nada disso. Então, vai ter que ser um propósito inabalável. E como é que se cria um propósito inabalável? Está anotando? Até aí. Como é que se cria um propósito inabalável? Você vai ter que mudar na sua vida. O jeito que você comunica com o teu cérebro vai ter que mudar. Vai ter que ser um jeito neurologicamente correto. Porque você não está acostumado, está acostumado com lá. Está garantido, é isso mesmo, deixa para lá, casamento é assim, mulher é assim, mulher é tudo igual, homem é tudo igual, casamento é tudo igual, melhor não trocar, deixar do jeito que está essa merda mesmo, porque se trocar é trocar seis para meia dúzia. Isso tudo é fake, isso tudo foi estruturado para você na forma de pensamentos. Franqueado, sabe franquia? Que você vai copiando o modelo, a parede, fazer uma franquia disso aqui vai ficar um consultório, estúdio igual ao meu. Quer fazer uma franquia? Vai ficar igual, mas não vai ter a tua identidade. Vai te ajudar, vai te servir, mas não vai ter a tua identidade. Então você trabalha com um olhar de como é que se relaciona no casamento, no relacionamento afetivo, através de um olhar de uma matriz. E você é a franquia, a matriz que foram quem? Seus pais ou quem te criou, que passou essa visão para você e você usa essa lente. Você pega a lente, deixa eu pegar a lente da minha matriz. E você olha o seu casamento. E em geral você olha, todos nós olhamos de uma forma mais ou menos torta, obtusa, obscura, com essas ideias e pensamentos infantis, né? De que ah, tá tudo certo, o casamento é assim, não tem jeito. Não teve jeito para eles. Agora para você vai dar jeito. Eu garanto para você. Esse é um método validado. Ok? Vamos lá? Então, assim, e ó, é rápido, hein? Mas você precisa ficar concentrado, concentrado, concentradíssimo. Enquanto isso, ó, compartilha aqui. Compartilha, eu quero que você compartilhe. Parou. 13 minutos de vídeo. Pega água aí, toma água. Compartilha o vídeo, porque você vai estar contagiando pessoas com essa instrução, com essa metodologia, pessoas que precisam de ajuda, que não estão assistindo agora, mas vão assistir amanhã, depois. Compartilha com 5, 10 contatos teus aí. Entra aí no aviãozinho e manda ver. Dá o seu like, porque o teu like é muito importante para mim. Entendeu? É um dos retornos que eu quero de você, sendo bem, bem claro. Porque aí, o que acontece? Eu posso trabalhar com mais tranquilidade. O YouTube vai transmitir isso. Cada like que dá, o YouTube ele identifica que o que eu estou te falando, que você está escutando aqui, é relevante, faz sentido para a sociedade. E aí ele vai mandar deliberadamente para outras pessoas que eu nem conheço, nem você conhece. Isso vai ajudar as pessoas. Então compartilha, coloca o seu like. Quando terminar a nossa conversa aqui, você deixa seu comentário lá nos comentários, também é importante, tá? Demonstra o quê? Que houve, que há um engajamento, que você está engajado com essa ideia. Olha que legal, você vai ver o comentário das outras pessoas lá.
É como se você começasse a participar de uma comunidade que está a fim de resgatar os seus relacionamentos. Você não precisa morar numa comunidade. A comunidade não é só quando você mora em algum lugar. A comunidade é o pensamento que é muito próximo. Então, você vai fazer parte dessa comunidade. Tudo bem? Voltando. Então, compartilha, tomou a aguinha, tá? Não fica aí, tipo, ah, não vou compartilhar. Você fala, não, vai lá, compartilha. Tá? A gente falou até agora de coisas muito importantes aqui, né? Falamos, fazendo um revival, um resumo, né? Não vai cair do céu, é um método. O teu método não tá dando certo. Esse método que eu tô te dando, ele vai dar certo se você fizer. Se você não fizer, se você quiser inventar a roda e não fazer um passo e não dar um seguimento para isso, aí você não vai dar certo, tá? Que você tem que adotar ideias novas. Primeira ideia é que você não é o cara certo, que não existe mais eu sou o certo, então o outro não é errada, a outra não é errada, isso vai dar um alívio danado, parar de brigar. Que essa pessoa nunca vai ser igual a você, você vai parar de ser contraditório, esperando que ela seja quem você supõe que ela deva ser, e que tá tudo certo. E aí, e que você vai buscar aceitar as diferenças entre vocês. Que precisa ser um propósito inabalável, que é onde a gente parou aqui. Já compartilhou? Beleza? Vamos seguir em frente. Com propósito inabalável, como é que eu faço? Um inabalável, haja chuva, haja sol, dinheiro sem dinheiro, com dinheiro, é assim? É assim. Com doença, sem doença, com saúde, é assim. Isso é o propósito inabalável, né? Para tudo na vida, com o seu trabalho, aí você vai criar uma meta. Então, agora, o meu resgate do meu orçamento é um sonho que eu vou transformar num objetivo a ser alcançado. É isso aqui inabalável. É de dentro de você. Topa? É isso que você quer? Ah, mas ele é muito chato, mas ele há 20 anos. Não interessa, esquece isso. É daqui para frente. Você quer ou não quer resgatar? Se você ficar indo no passado, se deixando contaminar pelo passado, você não vai conseguir atender um dos requisitos básicos de competência emocional para resgatar seu relacionamento. Já não, já tá zerando nesse requisito que eu vou te colocar daqui a pouquinho, tá? Tudo bem? Então esquece o passado, agora é daqui para frente. Se o passado aparecer na sua mente, esses recursos, esses métodos que eu estou te passando vão te ajudar a, mesmo com o passado, mesmo com memórias ruins, negativas, construir novas memórias emocionais. Entendeu? Esse é um grande dilema humano também nos relacionamentos. Ah, mas foi uma merda até agora. Múltiplas merdas, múltiplas cagadas que ele fez, que eu fiz. E agora não tem mais, não tem jeito. Se você ficar deixando esse passado te contaminar, aí não vai dar, aí vai ser muito difícil. Você está arrastando, você está andando com uma corda de ferro amarrada com uma bola de ferro de 500 quilos, você não vai para frente. Corta essa corda agora. Tá? E é daqui para frente. Tudo bem? Então, o que que você vai ter que fazer? Transformar o propósito em um objetivo inabalável é usar uma metodologia de desenvolver o quê? Metas. Qual é a primeira meta que eu quero que você desenvolva? Vou compartilhar aqui uma tela rapidinha, rapidinho com você, que é o seguinte, que é essa tela aqui, ó. Deixa eu ver. Vou compartilhar. Isso, compartilhar uma tela contigo. Compartilhar a tela, que diz o seguinte, amiguinho, amiguinha. Diz isso aqui, ó. Conheça o outro, conheça a si e comunique amor. Esses são os três passos que você tem que ter claro na tua cabeça. Tá dando para ver aí? Eu acho que tá, né? Conheça o outro. Ó, aqui, aqui, aqui. Conheça o outro, conheça a si e comunique amor. Conhecer o outro profundamente, mas conhecendo você também profundamente. Primeiro conhecendo a si mesmo, conhecendo o outro e comunicando amor. Como? A partir dos referenciais que eu vou passar para você, tá? E mais para frente, através de outras táticas que eu vou te passar, tá bom? Beleza?
Então vamos lá. Você vai criar uma lista. Esse é o passo após você assumir que o teu resgate do teu relacionamento é um propósito inabalável. Aí você vai adotar essas três ideias que eu compartilhei com você. Preciso conhecer profundamente a mim mesmo, preciso conhecer profundamente a pessoa que está comigo, tá? Conhecer no sentido de aceitar essa pessoa, não é no sentido de modificá-la. Para com essa ideia de Jerico, tá? Ah, ela é nervosa, então ela tem que ficar calma. Para, não, ela é nervosa. Tá. Vamos ver como é que eu continuo me relacionando com essa pessoa de uma forma que é nervosa. Como é que eu continuo me relacionando com ela com amor? Ah, ele é tenso, ele é isso, ele bebe, não sei o quê, ele muda de trabalho toda hora, é instável. Eu vou mudar ele porque ele tem que ser assim? Não, esquece isso, hein? Não deu certo, não tá dando certo, não vai dar certo! Não vai dar certo. É assim, como é que eu faço para amá-lo, para comunicar amor, sendo ele do jeito que ele é? É simples assim. Você vai lá, mas é tão simples. É, porque você não aprendeu, mas você vai aqui, você vai aprender. Como é que você vai aprender? Não tem jeito. Se você ficar aqui, você vai aprender, tá? Bom, você vai fazer o quê? Um diagnóstico de si mesmo. É um autodiagnóstico das capacidades emocionais que você tem que ter desenvolvidas em si mesmo para se relacionar de uma forma inteligente, emocionalmente inteligente. Que lista é essa? Ó, essa lista é baseada em quê? Ah, interessante. Fala mais um pouco, Rômulo. Vou falar. Essa lista ela é baseada no valor humano mais importante que existe, a verdade. A verdade é o valor humano mais importante, significativo, valoroso que existe. Acima de tudo, é verdade. A verdade ela nutre a esperança, a verdade ela nutre o resgate de vidas, e quanto mais de relacionamentos, não é? De vidas inteiras, né? Então, no momento ali, fatídico, da guerra, o outro diz: fale a verdade e você sobreviverá. Ele fala e ele sobrevive. Compreende? Então, a verdade, ela é tudo. Então, essa lista que eu vou passar para você, que é um dos centros mestres, um dos pilares mestres do método, vai fazer com que você encare as suas verdades, tá bom? Então, vou fazer um autodiagnóstico. Cada requisito que eu te passar nessa lista, você vai ter que dar uma nota de 0 a 10 para você mesmo. A nota que tiver de 7 para baixo, até 7, você vai considerar insuficiente, quase que zero, mesmo que seja 7. Tá? Só dá para dar nota fechada. Tudo bem? Então vou passar a lista para você aqui. Agora eu vou compartilhar também num outro tá aqui, deixa eu pegar aqui. Pegar a lista. Opa, tá aqui. Eu vou passar para você. Fique tranquilo, é rapidamente. Tá aqui, ó. Lista de capacidades de expressar amor. Opa! Foi aí? Foi. Lista de capacidades de expressar amor. Maneiras de aprimorar, né? Ó. Aqui, ó. Aqui. Nesse sentido, né? Maneiras de aprimorar e resgatar seus relacionamentos. Então, você vai criar uma lista, né? Você vai botar uma data aqui, vou passar um cursor. Aqui é o momento atual, então, dia 29 de março, que é hoje, de 2022. Vou botar 29 de março. A nota atual para todos esses 19 características aqui, capacidades emocionais, uma nota na primeira semana, uma nota na segunda semana, uma nota na terceira semana. Para você fazer uma avaliação semanal, tá bom? Então, primeiro é a capacidade afetiva, é o afeto. Tá vendo aqui? Acho que vocês estão vendo, né?
É muito claro. Então, afeto, beijo, toque, abraço. Eu sou afetivo? Sempre avaliando a si mesmo. Ou eu parei de ser afetivo, não beijo mais, não toco, não abraço, só dou oi e tchau e que é isso, que não. Estou sendo afetivo de 0 a 10. Seja sincero, sincero. V0, o que é V0? É você olhar para a pessoa, parar a sua velocidade, né? A pessoa te chama, vem aqui, olha só. E o que que você faz em geral? Você não está nem aí, né? Você não está nem aí para a pessoa. Não fala com ela olhando nos olhos. Então, o que que eu vou dizer? Você olhar nos olhos. Olha, querido, eu não posso te atender agora, mas daqui a 10 minutos, 20 minutos, amanhã, hoje à noite, a gente conversa, porque eu estou aqui no meu trabalho resolvendo um problema muito sério. Em geral, o que que você faz? Ah, depois eu te falo, depois você me fala, depois você me fala. Então, isso passa uma sensação de desconsideração total. Num relacionamento amoroso, isso é o péssimo, tá? Diálogo, falar com respeito e ouvir com atenção. Você fala com respeito e ouve com atenção, ou você passa por cima da pessoa, começa a falar, queria te falar um negócio, aí você já dá a sua opinião, se ela pedir opinião, você já se mete na vida dela, já se mete na vida da família dele, já dá opinião no trabalho. Ele te pediu opinião, ela te pediu opinião? Não pediu. 99% das pessoas que começam a conversar contigo em casa também, das vezes, não quer tua opinião, só quer desabafar, só quer falar um pouco. Seja inteligente. Então, você é afetiva, você faz V0, você para a sua velocidade, para de fazer o que você está e dá atenção total para essa pessoa. Você escuta com atenção e fala com respeito, vai dando a nota. Você elogia a pessoa nas virtudes e acertos, ou você nem lembra das virtudes e acertos dessa pessoa, que você critica ela o tempo todo? Como é que é? Né? Tá? É muito importante. Você não gosta de ser elogiada? Quem não é elogiado sente desprezado praticamente. Nossa, eu fiz um monte de coisa para esse pessoal, para minha família, para minha esposa, ninguém fala nada. Você profetiza nos sonhos e necessidades da pessoa. O que é profetizar? É você criar um padrão mental comunicacional positivo. É você projetar coisas boas na vida dessa pessoa. Você diz, olha, então, você, filha, filho, no caso aqui é esposo, né? Você, é esposa ou namorado, olha, você quer isso na sua vida? Né? Então, eu já te vejo completando essa faculdade, querida. Você, já te vejo você trabalhando. Você vai conseguir esse contrato, meu querido, né? Eu vejo você trabalhando, ganhando bastante dinheiro. Você fazendo negócios brilhantes, crescendo profissionalmente, querida. Voltando a estudar ou trabalhando na empresa que você quer, né? Para ter mais êxito, para você se sentir feliz. Você profetiza nos sonhos das pessoas que convivem com você, estão falando no sonho, nas necessidades dessa pessoa que está com você? Profetiza? Deixa eu parar de compartilhar aqui. Você profetiza ou não profetiza? Né? Então, é difícil, né? Mas você vai aprender, você vai ter que fazer, porque você vai ter que seguir o método, tá? Vai seguir o método, vai dar certo, garanto para você. Ok? Você cuida das necessidades emocionais e físicas do dia a dia? É a sexta. Sexta capacidade. Eu parei de compartilhar, tá? Senão você não me vê direito. Então você cuida das necessidades emocionais e físicas dessa pessoa do dia a dia? Né? É assim, tem um problema, ela tem uma necessidade emocional ou física, você para, ou você é indiferente, você acha que ah, sempre tem um problema, sempre tem uma dor, sempre tem não sei o quê, e não liga mais, ou não sabe lidar com isso. Cuidar é você parar e perguntar, você quer uma ajuda, você está precisando de alguma coisa? Você quer algum remédio? Você quer algum socorro? Sétima capacidade de relacionar de uma forma aprimorada. Você socorre também as necessidades emocionais emergenciais. Cuidar é do dia a dia. E socorrer é nas necessidades emergenciais. Olha, eu conheço uns casais que não estão nem aí, entendeu? Que nem nas horas emergenciais. Ah, é?
Nossa, eu nem atendi o telefone. E quem levou foi o vizinho. Quem levou foi a vizinha para o hospital, para algum lugar, né? Oitava capacidade. Você participa da vida dessa pessoa? Tem interesse? Demonstra interesse em participar da vida dessa pessoa? Como é que foi seu dia, meu querido? Como é que foi sua tarde? Né? Amanhã como é que vai ser? Você já se preparou para aquele encontro, para aquela reunião importante que você me falou semana passada? Então você lembrou de uma coisa importante, né? Então tudo isso você vai ter que dar uma nota para você de 0 a 10 e ser honesta, eu tô zero no socorrer, tô zero no participar. Então você vai ter que começar a participar da vida dessa pessoa, profetizar, elogiar, começar a escutar com atenção, falar com respeito, começar a dar atenção olho no olho, parar tudo que você está fazendo para dar atenção para essa pessoa, para tua parceira, teu parceiro, ser mais afetiva, se forçar a abraçar, a tocar, a beijar. Olha quanta coisa. Limite, você coloca os seus limites com respeito e sabe dizer não com respeito, ou você chuta o pau da barraca, sai daqui, tal, isso é meu, não quero que você pegue, o que você está fazendo aqui? Não, grosseria na relação não cabe mais, não cabe mais. Assim, veja bem, você adotou a ideia lá no início, não existe mais o eu estou certo, ok? Não existe mais esse eu estou certo. Então, o limite é muito importante, porque ele vai despertar o respeito, colocar o limite com respeito. Olha, querido, hoje eu não consigo fazer isso que você está me pedindo, entendeu? Né? E não, mas você não lembra de nada, né? Que eu falo, você tem memória curta, puxou seu pai, puxou sua mãe, vai ter até Alzheimer daqui a pouco. Tá pensando que tá com Alzheimer, tá ficando velho. Não, isso é um desrespeito, isso não encaixa, não há mais aquela pessoa, não existe mais o eu sou certo, ok? E eu não fico mais esperando que essa pessoa seja do jeito que eu suponho que ela deveria ser. Ela nunca vai ser como eu. E tá tudo certo, que maravilha. Porque se vocês fossem iguais, ia ser um tédio danado. Paciência. Você tem paciência sobre estresse? Porque paciência na hora boa é bom, é fácil, né? Tem muito estresse, tá com uma dívida, tá com um problema. Tem paciência? Se você não tem, você vai ter que desenvolver. Respeito como indivíduo, suas diferenças e estilos, aquilo que eu já falei, encaixa aqui também. Eu respeito o meu companheiro, minha companheira, as diferenças que nós temos como indivíduo, respeito a potencialidade dele, a integridade dele, as dificuldades dele, os limites, as competências. Eu respeito. Isso tudo vai ajudar você a voltar a admirar essa pessoa que está contigo e você mesmo vai começar a se admirar, porque você vai estar se tornando a sua melhor versão. Amar a si mesmo, você ama a si mesmo nesse relacionamento? Se você fizer tudo isso que eu estou colocando aqui para você, e você vai fazer, porque você é um cara dedicado, é uma mulher dedicada e quer resgatar teu relacionamento, então você vai já estar amando a si mesmo se você for mais afetuosa, se você respeitar, se você socorrer, se você escutar com atenção e falar com respeito. Você surpreende essa pessoa sem cobrar nada em torno, em troca, surpreende, leva uma flor, faz uma comidinha que ele gosta, um café bem feito, com um pinguinho de leite que ele gosta, que ela gosta, um mimo. Você surpreende sem cobrar nada em troca. Faça isso, experimente. Você traz harmonia para sua casa, manifesta harmonia e amor pelas pessoas e por essa pessoa que está com você. Você manifesta essa harmonia. Né? Ou você chega em casa já trazendo tudo, todo aquele lixo que aconteceu no teu trabalho, aquelas brigas, discussões, com uma energia péssima, né? Ou você deixa a maleta lá fora, não traz a maleta para dentro, não é? Entendeu? Então tem que trazer harmonia. Você está trazendo harmonia de 0 a 10, quanto? Aí você vai ter que melhorar. Perdoar, você se deixa contaminar pelo passado, que eu estava falando ainda agora, né? Você se deixa contaminar pelo passado? Se você se deixa contaminar pelo passado, por tudo que aconteceu, você não vai conseguir perdoar ninguém. Você não consegue nem se perdoar. Quanto mais perdoar alguém, teu companheiro, tua companheira. Então não se deixe mais contaminar com o passado. Perdoe. Ah, não consigo perdoar. Zero, nota zero. Aprenda a perdoar. E aí você vai criar uma meta. A gente vai trabalhar com isso também. Cumplicidade. Você
É a qualidade estar junto com essa pessoa, seja qual for a situação, do mesmo lado dela, sem criticar, sem julgar, sem punir. Você é cúmplice? Você é cúmplice? Pergunta você. Essa pessoa? Ou você julga, critica, pune mentalmente, verbalmente, às vezes até fisicamente? Eu disse para você que você vai ter que ter trabalho, que você vai ter que tirar a bunda da cadeira e que você vai ter que assumir essa empreitada de resgatar teu relacionamento como uma prioridade máxima. Tem que ser uma meta inabalável, um propósito inabalável, não foi? Então, tá aí. Tem que ser. Eu sei que vai ter coisa difícil para ser feita, mas se é inabalável, nada disso vai abalar a tua força, a tua vontade de cumprir esse propósito. Tem fidelidade? O que é fidelidade? É exatidão em cumprir com os compromissos assumidos. Cumprir com os compromissos assumidos. As obrigações, as promessas. Não é só na cama. Ah, então a maioria das pessoas acredita que fidelidade é não transar com outra pessoa. Não, não é só isso. Isso também, se você contratou isso com seu companheiro, com sua companheira. Mas é além disso, é muito mais além. É você cumprir com os compromissos assumidos. A maioria dos casamentos, relacionamentos conjugais e amorosos não dão certo, começam a degringolar porque ninguém cumpre nada. Desde um horário de chegar para jantar, um almoço, um telefonema. Uma satisfação. Olha, não vai dar para fazer isso hoje, porque eu tive uma questão aqui no trabalho, tenho que chegar mais tarde. Olha, aquele valor que eu ia pagar a conta de luz não deu. Você pode pagar, depois de amanhã eu te pago, né? E não ficar tipo, não, tá garantido, deixa para lá. Não tá nada garantido, querida, querido. Você faz sacrifício, se abstém de ganhos ou prazeres pessoais em favor dessa pessoa contigo, né? Deixar de jogar aquela bola naquele dia que ela tá, não tá bem, que ela tá com uma dor, que ela tá com uma dor de cabeça, que ele tá pensativo, que ele tá reflexivo, que ele tá meio triste, meio down, porque ele tá com medo de ser demitido. Você deixar de fazer alguma coisa importante para ficar com aquela pessoa, para conversar, para é um sacrifício. É um sacrifício. Você tá disposta a fazer sacrifício? Se é um casamento mesmo, se quando em união estável, sexo prazeroso do casal, você faz sexo prazeroso com seu parceiro, com sua parceira, quando você está numa união estável, tem que estar numa união estável, tá? Tudo bem? Não estou falando de namoro, estou falando nem de noivado, estou falando numa união estável, sexo prazeroso do casal, é estável na relação, você está tendo sexo prazeroso com qualidade, com intensidade, com quantidade, ou você projeta no sexo, um jeito de você culpar seu companheiro, culpar, de punir seu companheiro, punir sua companheira, ou de se punir, se restringindo ou restringindo aquele. Porque o sexo é o quê? É uma comunicação de amor. É uma comunicação de amor. Você não quer resgatar o amor? Não quer resgatar o relacionamento? Então, e aí você vai pegar e vai fazer o quê? Você vai anotar os resultados da tua melhora. Semana a semana você vai. Buscar fazer uma anotação das suas notas semana a semana. Então, feito esse autodiagnóstico, então você tem uma nota hoje de tudo, de todos os quesitos, a cada semana você vai buscar melhorar. Através de quê? Através de exercícios que você vai fazer. Através da criação de um plano de ação. Opa! Ron, isso dá muito trabalho, tá? Dá trabalho. Mas vale a pena porque ele dá resultado. Ó, eu digo para você, em um mês, teu relacionamento, se você fizer tudo isso, teu relacionamento vai estar outro relacionamento. Aí você vai chamar o neguinho, a neguinha, a tua esposa, o teu marido. Vem aqui, querida, vem aqui, vem aqui. Ó, você vai assistir esse vídeo comigo. Se ela não tá, se ela não tá aí, não tá assistindo agora, você vai assistir comigo. Não, mas você quer ser cheio de moda? Não, é o seguinte, olha. Se você assistir esse vídeo comigo, é uma forma de você comunicar o seu amor em relação a mim. Eu quero muito que você assista. Sabe por quê? Porque eu quero resgatar a minha melhor versão ao seu lado, querida, querido. Eu quero resgatar
A minha melhor versão ao seu lado. Querida, querida, anota aí, vou repetir. Eu quero resgatar a minha melhor versão ao seu lado. Querida, querida. Quando você falar isso para ele, para ela, aí não vai ter para ninguém. Entendeu? Você precisa falar com sentimento. Você precisa falar com verdade. Não é da boca para fora, senão não vai funcionar. Entendeu? Porque é um propósito inabalável. Olha quanta coisa tem aí nessa lista. Né? Essa lista, você depois coloca lá no comentário, quando você terminar de assistir, que você quer essa lista. Tá bom? Eu quero a lista. Tudo bem? Eu quero a lista das 19 maneiras de resgatar meu relacionamento. E aí você bota o seu e-mail. Bota o seu e-mail. Aí a gente manda para você por e-mail. Tá bom? Beleza? Ou e-mail, ou celular, tanto faz, ou os dois, a gente manda o que você achar que é mais legal para você, tá? O e-mail é mais legal porque aí eu já fico com o teu contato, tá bom? Eu posso te mandar mais e-mails de outras coisas interessantes. E-mail, tá? Aí eu te boto, mando e-mail, você depois entra numa lista de WhatsApp minha para eu te mandar coisas mais rapidamente, enfim, tá bom? É isso. Tem mais, tá? Tem mais. Não acabou, não. É que eu tô aqui só vendo o que eu não posso esquecer, que é um método, né? Bom, aí você vai assistir esse vídeo com o teu parceiro, você vai trazer esse mote para ele. O que que é o motivo principal, o motivador? Qual o motivador pra gente resgatar nosso relacionamento? Eu quero resgatar a minha melhor versão ao seu lado. E você? Você quer resgatar a sua melhor versão ao meu lado? Ele e ela vão falar que sim, com certeza. Tá bom? E aí você vai buscar o quê? Agendar todas as suas ações, tipo, eu tô nota 3 no afeto, tenho que melhorar, quero chegar a 10. Então você vai ter que ter uma ação, né? E aí você vai adotar o seguinte pensamento: decidiu, agiu. DA, pensamento DA. Decidiu agir, agiu. Decidi agir. Tive uma decisão de melhorar, de modificar, eu vou agir. Tá? Preciso melhorar a minha capacidade de socorro, que eu nunca socorri ela, vou ficar mais atento, vou deixar de fazer um sacrifício, vou deixar de fazer alguma coisa, vou ficar atento. Você precisa começar a ficar atento para esses quesitos todos. Tá bom? Tá legal? E aí você vai criar, num terceiro momento, faltam três momentos, tá? Eu sei que já ficou um vídeo um pouco longo, mas tudo bem, não tem problema. Não tem como ser de outra forma, senão vai ficar faltando parte do método e você vai fazer o método todinho e vai conseguir resgatar teu relacionamento. Bom, então qual é o próximo passo? Decidiu, agiu. Você vai criar o quê? Reuniões de alinhamento com a sua esposa, do seu marido, alinhamento do casal. Uma vez semana, vocês vão falar sobre os aspectos que vocês estão desenvolvendo. Ah, eu tô com dificuldade. Nossa, querida, você só me deu um abraço um dia, hein? Essa semana. Aí ela fala: poxa, a parte do afeto realmente eu tenho dificuldade. Sempre foi assim e tal. Então, vou tentar melhorar, tá? Então, vocês vão estar treinando esse novo comportamento, esse novo hábito, e é importante falar sobre isso. Vamos falar sobre: tá divertido, tá gostoso? Olha, a gente estava sem transar há tanto tempo, e aí agora a gente transou 2 dias, e olha como é que foi legal. Depois um outro, tá melhorando. Vocês vão buscar treinar esses novos hábitos, então é importante que vocês conversem sobre esses novos hábitos. Então, agendar uma reunião de alinhamento, de conversa sobre o que vocês estão fazendo e como tá isso para cada um de vocês, tá bom? E aí, o quarto passo é você criar uma lista de sonhos e propósitos individuais. O que você quer, tem como sonho para melhorar na sua vida? Sonho no trabalho, ganhar dinheiro, comprar isso, comprar aquilo, melhorar ali, melhorar aquilo, conquistar uma nova carreira, fazer uma transição de carreira, enfim. E aí você vai apresentar para o seu parceiro os seus sonhos.
Uma lista de sonhos. Eu quero ir, eu sonho com isso. Ilimitada. Sonho ilimitado. Sonho que quero ir para Marte. Anota. Vamos ver se dá para ir para Marte. Entendeu? Sem limite. Tá? Tudo que você vai sonhar, você vai mostrar para o seu parceiro. Tudo que você vai sonhar, você vai mostrar para a sua parceira. Os dois vão mostrar. Tá bom? Trabalho, saúde, dinheiro, família, né? É, espiritual. Ah, eu sonho de estar numa igreja, de estar em algum lugar. Hoje não está em igreja nenhuma, mas de estar mais ligado com o universo, com o cosmos, com o Criador. Enfim. Ele vai fazer, ela vai fazer, isso vai fazer. Um vai mostrar para o outro e vai olhar, nossa. Porque você vai precisar o quê? Projetar positivamente em relação aos sonhos do outro, né? Você vai profetizar em relação aos sonhos do outro. Então, quanto mais você souber dos sonhos do teu parceiro e você mostrar os sonhos para ele ou para ela, melhor vai ser, mais fácil vai ser. Você vai criar uma lista de propósitos do casal. Entendeu? Mais tempo juntos, qualidade de vida, se você tem filhos com os filhos, tá? Isso aqui é muito importante que você dê uma atenção especial para esse ponto, tá? Você vai criar uma lista de propósitos do casal, propósitos financeiros, aonde que a gente quer chegar, quanto que a gente quer ganhar mais dinheiro, o que que a gente vai fazer daqui a 3 meses nas férias, se não tiver férias daqui a 1 ano, né? Quanto que eu quero ter de dinheiro daqui a 3 meses, daqui a 1 ano, daqui a 2 anos, daqui a 5 anos. Isso, esse criar um propósito, né, de curta e média e longa duração, vai dar de novo para o teu casamento, para o teu relacionamento, um sentimento de que ele é duradouro. Nossa, meu casamento, ele é duradouro. Nós temos sonhos em comum até a gente ficar velhinho. Coloca isso no papel. Essa parte é muito gostosa. Entendeu? E você vai rever, por último, todas as notas a cada 4 semanas. Tá bom? Isso tudo vai clarear a sua mente. Vai clarear a sua mente, vai clarear o teu relacionamento, porque você vai começar a resgatar a melhor versão de si mesma, de si mesmo, ao lado dessa pessoa, e vice-versa. Ok? Gente, ó, 47 minutos, bati o recorde, né? Chutei o pau da barraca, foi muito longo, mas, ó, espero que você tenha aproveitado. Então, fique com esse recado, tá? De que você consegue resgatar o teu relacionamento, você vai precisar tornar ele, esse resgate, o seu propósito inabalável, junto com a pessoa que está contigo. Traz essa pessoa para cá, compartilha esse vídeo com o mundo. 5, 10, 15, 20 pessoas. Quanto mais gente você compartilhar, melhor. Dá o seu like, você vai me ajudar muito o logaritmo do YouTube mandar para mais pessoas ainda. Após você terminar esse vídeo, desce logo rapidamente, não deixa para depois, faz seu comentário lá. Eu quero receber no meu e-mail essa lista. Eu preparei um resumo dessa aula. Olha só, um resumo em PDF dessa aula, com essa lista para você. Olha que legal, você vai ter esse resumo, e você vai poder ler, você vai poder estudar, que eu sei que é algo novo, algo que pode, de repente, você criar alguma resistência, mas você tendo isso, você vai poder imprimir, você vai poder mostrar para as pessoas, para sua esposa, para seu marido, seu companheiro, sua companheira. E se você é solteiro também, você vai poder estudar. Nossa, quando eu tiver um relacionamento, eu vou fazer isso aqui. Olha só que é um método que vai ajudar eu a aprimorar, a criar relacionamentos novos, aprimorar aqueles que estão mais ou menos e a resgatar aqueles que estão com muitos problemas. Ok? Um beijo no coração, né? Lembrem-se, 16, 17, 18 de abril, maratona da sua vida. Todos esses vídeos que eu estou fazendo aqui hoje, você está esse, o de ontem e os outros que virão, são um vídeo de aquecimento para a maratona da sua vida. São 3 aulas super alões, onde eu vou trazer para vocês técnicas para que você desenvolva, controle a ansiedade, para que você encontre o seu propósito de vida e para que você assuma o comando da sua vida. Tá bom? Beijo no coração e até amanhã. Fique em paz.